A Comissão Nacional de Eleições de Timor-Leste confirma a vitória por maioria absoluta da Aliança de Mudança para o Progresso nas legislativas antecipadas. Os dados são ainda preliminares, mas a coligação, composta pelas três maiores forças até aqui da oposição, o Congresso Nacional da Reconstrução Timorense de Xanana Gusmão, o Partido Libertação Popular e o CUNTO, consegue entre 33 e 35 assentos no Parlamento. A Fretilin de Marial Catiri, que tinha vencido o anterior escrutínio, fica-se como segunda força mais votada e entre 23 e 25 lugares. Tem ainda assento parlamentar a Frente de Desenvolvimento Democrático, que deverá conquistar 4 ou 5 cadeiras, e o Partido Democrático, 3 ou 4. Os observadores afirmaram que o escrutínio e, numa análise preliminar, cumpriu os padrões internacionais de eleições livres e justas.